galera, final de tarde, vim de manhã, tava soprando muito forte, não tava bom, consegui uma vaguinha agora, pra vir agora no final de tarde, não tá bom não, mas melhorou um pouquinho, vamos lá ver se a gente pega alguma coisa aí, vai acompanhando, hein, vai acompanhando, hoje é terça-feira, amanhã é dia de vídeo, tem que dar vídeo, hein, vamos pegar uma chuvinha, vamos pegar uma chuva bonita. Vai ficar bonito. Vamos ver se tem chuva aí. Olha a onda. Tamanho da onda. Olha isso. Rapaz. Subiu bem, hein? Subiu bem. Fica ligado. Claro, primeiro atenção na segurança, galera. Depois no peixe. Vamos virar de novo, posicionar o caiaque. Pegou, eu achei que tava gravando, mas não tava. É elas. Vamos sair daqui que ficou perigoso. É elas. Ó, ó a briga. Elas não perdem viagem não. Vamos pro fundo. Vamos sair daqui, aqui tem pedra. Ó, ó, ó. É guerra. E onda. É muita onda. Tá doido. Ó pra trás. Vamos sair daqui. Esperar cansar a bitela. Ô, minha gente, eu achei que tava gravando. Opa, ó. Vamos subir. Calma. Só não folgar. Vamos subir com o papai, vem. Olha o pedal. Nossa senhora. Peixe bom, hein? Tá valente, hein? Peixe bom. Nó, é grande. Olha lá o tamanho. Olha o tamanho da bicha. Nossa senhora. Não agarra na câmera não, meu Deus. É, cara preta bonita. Das bitelas essa, hein? Essa aqui é das bitelas. Nossa senhora. Estão vendo a guerra aí. Oh, nossa, como é que muda? É grande. É grande, meus amigos. Essa aqui é grande. Deixa eu sair dessa pedra que tem aqui. Vem comigo, minha filha. Bom que hoje é dia de show, hein? Vamos pegar um monte. Vamos medir você pro Costeira Race. Palavra-chave é marinheiro classe A. Antes que eu esqueça. Vem. Vem, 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 vem. Nossa senhora, é grande, galera. Peixe grande. No. Essa tem um tamanho ótimo pra mim. Eita. Nossa senhora. Que enxova bonita. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu pai. Nem embarquei, mas eu sei que ela vai vir. Vai. Só sai dessa pedra que eu já falei 10 vezes nela. E eu tô aqui. Vem. Vem, filho, vem. Vem subir pra nós medir você, vem. Nossa senhora. Normalmente as pequenininhas têm força, mas... E não cansa. Agora essa aqui não quer cansar, não. Olha o tamanho dessa lapa. Olha o tamanho dessa lapa. Olha o tamanho dessa enxova, velho. Não, não. Ai, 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 ai. Nossa senhora. Não cansa. Ela não cansa, galera. Tá molhado aqui, tá não. Não cansa. Vem cá, vem. Bom, você já cansou assim. Bora. Vamos parar com isso, vem. Não pode fugir, não. Tá. Muita calma nessa hora. Aqui, Passaguá. Tem que ser no Passaguá, hein.
Bem grande, hein? Cansando já. De novo? Será possível? Aí, tá dentro. Nossa, tá com um mordidão ali. Ai, meu Deus. Tá dentro. Aqui não sai mais não. Nossa, galera. Soltou e olha o tamanho disso. Olha o tamanho da mordida que ela tá ali. Meu Deus, que peixe grande, minha gente. Obrigado, meu Deus. Obrigado. Que peixe grande. Meu Deus do céu. Vamos tirar essa isca aqui pra não machucar a gente primeiro. Palavra-chave, Maria, classe A. Olha o tamanho dessa enxuva. Sabia que eu podia vir aqui hoje, que ia dar bom. De manhã, tava soprando muito forte, sem condições de pescaria. Mas papai do céu abençoou, nós estamos aí na água, com a proteção dele. Nossa, que monstra. Vou medir ela. Vou botar esse bicho pra cá. Boca encostada. Enxova. 60 o que aqui? 9, 8, 7, 6. 66, ó. Ó lá, boca encostada lá. Enxova 66. Senha, marinheiro classe A. Pescador Juninho Caiaqueiro. Vamos pra lá! Outra. Olha que correnteza que tá aqui, gente. E eu tenho que trabalhar a isca, ó. Assim na pancada. Pra vibrar lá. Nossa, velho. Aí eu não consigo. Porque tem uma correnteza muito forte. Se eu vou... Como tá jogando pra lá, se eu dou duas pedaladas pra frente, é como se eu tivesse de motor. Aí, eu tenho que controlar. Quando eu vou botar a ré, que eu tenho que ir pro lado certo, como não é barco, infelizmente segue a corrente. Mas nós estamos aí, vamos pegar. Vai. Mesmo trabalhando com dor na coluna aqui, virar de lado, porque a correnteza faz isso. Mesmo jogando pra cima da baixa, a atenção ainda é na segurança. E eu vou pegar. Vou pegar outra. Quer ver? Vou virar aqui por cima do ombro. Igual jogador de futebol, pra matar a jogada. Achar ela de novo. Pra cá eu não posso ir. Aí você pedala um pouquinho e vai, né? Aí, ó. O que, que tem aí, ó? Abaixa. Deus me livre, tô correndo abaixo. É? Como é que passa a ondulação aqui, gente? Pegou outra! Isso aí, garota! Isso! Sabia que ia pegar? E agora nós pegamos uma ferrada bonita. Isso aí! Eita! Tem mais ali brigando com ela? Será? Olha lá! Eita! O que é aquilo? Enxova, será? Ou pegou de lado? Será que foi? Vamos ver, galera. É enxova. E brava, hein? Essa tá brava, hein? Ê, bravinha. Ê, bravinha. Peguei você, hein? Tem que dar a pontinha. Vou pegar você também, vem. Vem. Pulou fora do Passaguá, vocês viram isso?
Eu achei até que tinha soltado. Rapaz, o que tá acontecendo com essa energia toda? Aí soltou. Aê, tá dentro. Doida. Quer matar do coração? É mais uma, hein? Ah, deixa eu soltar ela logo aqui. Nossa, tô em cima da pedra de novo, cara. Que perigo. Nossa, a isca tá solta já. Aê. Abre a boca, mordei na linha. Peraí. Deixa eu ver se eu vou medir você. Ô, doida. Não vou medir você, não. Ela tem uma medida maior, mais cedo pegou. Mais cedo não, né? Semana passada. Retrasada eu peguei, ó, do seu tamanho. Então, vamos pra mais. Tá dando trabalho, eu tô pegando. E aí, galera? Vim cedinho hoje pra pescar, mas tinha muito vento. E com muito vento não dá pra gente entrar, né? Tinha ondulação forte, ainda tem ainda aí, ó. O vento diminuiu bastante, mas ainda tem esse balanço todo que vocês estão vendo aí, ó. Ó. Mas, final de tarde igual agora, deu uma melhorada, pouca, mas deu. E eu sabia que elas estavam aí, né? Vim aqui e peguei. Graças a Deus. Obrigado a todos vocês aí que curtiram o vídeo. Semana passada não teve vídeo, mas não vamos furar mais não. Beleza? Vamos pegar mais peixe aí. Obrigado por curtir o vídeo, galera. Fiquem todos com Deus.